Meus queridos amiguinhos, vou contar para vocês uma história muito... O Pai, eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, das culminâncias do teu reino, do trono do teu poder, do alto do alto, dos temíveis, tudo descobrem, tudo bem. Abençoe teus filhos com saúde, luz e justiça, que tua e toda glória, para todo sempre, ó Pai, que o Pai seja com todos. Vem fazer cocô. Quem for menino, tira o sapato e vai sentando bem no chão. Se for menina, fica pelada e deita no colchão. Pânicozinho, pânicozeta, vai começar o pânicozão. Tira a mãozinha da maçaneta e pega no meu gangão, dão, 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 dão. Olá, amiguinhos. Aqui fala Emílio, a sua gazela saltitante da Avenida Paulista para o mundo. Está no ar o programa Pânico com o nosso Robert e hoje Thiago Venâncio de Lima. Ele tem 24 anos, é bancário e habita a Vila Matilde, em São Paulo. Seja bem-vindo, Thiago. Obrigado, hein? Mas o mais interessante é a moça do tempo, do Espírito Santo, de... Por favor, você poderia passar o microfone? Lógico, pelo amor de Deus, fazer uma mini entrevista. Aí é outro padrão, né? Com a nossa moça do tempo. Que é isso? De... Vitória. Vitória. Linda. Ela é moça do tempo da TV Record. E da Jovem Pan. Isso aí. É um grupo, é um conglomerado. Em Vitória fazem parte do mesmo grupo. Conglomerado de emissoras. Isso. Quem é o dono? É o mesmo prédio. É o Grupo Buais. Receita fracão. Buaizinho. De Buaizinho. Mande um abraço para Buaizinho. Papai do ano. Isso aí. E ele fica lá? Ele despacha? Ah, não. Muito difícil. Helicóptero. Chega de helicóptero. Só olhando lá, assistindo a programação, ouvindo a previsão do tempo. Tempo. Sério. Ele é lindo, hein? Ele é um gatão. Gatão. Pois é do pai dele esse grupo. Não, eu sei que é do pai dele, mas é de... Mas daí, é do pai dele. Papai. Aqui também, a Jovem Pan é do pai dele. Mas papai. Também. É claro. Não. Com certeza. Vai brincando. Então, não tem. Deixa eu te falar. E você faz o que lá? Como é que você faz a previsão do tempo? Eu chego todo dia 5h30 da manhã na TV. Deus. Faço a previsão do tempo no Jornal da Manhã ao vivo. Desço, falo na Jovem Pan ao vivo, porque é no primeiro andar do prédio. Falo na Rádio Vitória, que é a nossa rádio AM lá. Gravo a previsão para o Jornal da Noite, gravo a previsão para a Jovem Pan da Noite e escrevo no Folha Vitória, que é o nosso site. São você uma... Porra, caraca, meu! Você é uma jornalista muito conceituada aí no Espírito Santo. Eu ainda estou estudando, nem me formei ainda. Sério? Como é que você chama? Manuela Caiado. Você está fazendo mais coisa que o Narciso Verniz. Manuelita. É, e na hora que eu tô saindo, sempre eu ouço Pânico, cara, adoro. Muito obrigado. Eu acho um humor de muito boa qualidade. Você é muito bonita. Obrigada. Não é à toa que as moças do tempo são lindas. Vamos botar a Índia pra fazer a previsão do tempo. Vamos colocar Amanda Ramalho pra fazer a previsão do tempo. Ah, eu sou feia. Não, mas você não seria moça do tempo. Imagina ela apresentar assim. Obrigado. Ah, gente, esse conceito tá mudando, hein? Tem uns carinhas aí apresentando a previsão do tempo que... Cara, mas eu preciso, I need it. Nunca vi homem apresentando. Eu tenho uma previsão aqui, posso fazer? Pode fazer. Então tá, vou fingir que eu vou fazer, hein? É mais ou menos assim, é muito rapidinho, tem 30 segundos. Aí entra uma vinhetinha, agora na Jovem Pan, tempo e temperatura. Com agora, na Jovem Pan... Peraí, calma, deixa eu fazer. Vai, não é bonito. É umas nuvenzinhas assim. É, eu sei, mas eu não tenho trilha. Tem trilha aí, Gabiru, quem deu uma trilha aqui de jornalismo? Você vai perguntar pro Boca Murcha? Porra, Boca Murcha, pega uma trilha de tempo aí, bicho. Você não é, vai, Boca Murcha. Pega aí, ó. Depois do song! Das Planesong! Pera aí, Gabiru! Vem aqui, Gabiru! Ó, monstro! Ele foi embora, velho! Foi embora! Tá certo assim? Aqui, ó, pera aí, deixa eu ver essa vinheta. Igual, velho! Não, essa não. Essa tá acabando. Muito nervosa. Tem que ser uma coisa mais larga. Aqui, ó, essa aqui é boa de tempo. Vai. Já vem. Não. Peraí.
Eu vou tocar todas as vinhetas da Jovem Pan. Tá bom, agora. Só até achar uma. Até achar uma. Vai. Calma, gente. Pera aí, deixa eu ver. Trilha Bass One. Essa é muito brava, boa, muito cara. Brava. Essa é muito punk. Esse é um tempo essa de... é quando mataram o Saddam. Não, é Tornado. Alô, aviso de tornado. É, tá certinho. É, aviso de tornado. Essa... voando. Tsunami. Tsunami. Vamos ver se essa aqui é boa. Porra, essa também é nervosa, hein, meu? Mas trilha brava, hein, Gabiru? Essa é nervosa. Aí não dá. Aqui, ó. Ah, é brasa também. Eu quero uma coisinha meio... uma coisa mais tranquila. Tem que ser mais light. Tempo, é. Gabiru. Gabiru. Ele não, pô, quer fazer. Não tem uma ele não quer fazer. Isso aqui é Jovem Pan, cara. Tem que ser tipo um barulho de... daqueles barulhos de nuvens. Tipo, é, barulho de uma coisa ênia. Como é um barulho de nuvem? É ênia. Uma coisa ênia. Então vamos fazer o seguinte. Vamos fazer com a boca. Não, não, com a boca? Com a boca. Eu gosto. Assim, não, mas tem que ter a vinheta antes, vai. Não, eu faço a vinheta. Tá. Eu faço. É tempo e temperatura com isso, Manuela. Isso. Não, não, faz um. E um barulho. Tim, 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 tim. Igual a rádio, pô. Rádio tim, de tim, tempo. Tim, tim, tim. Tim, tim, tim. É só um barulhinho. É, só cama. Vai, meu. Vai, vai, bola. Passarinho. Ah, eu? Vai lá. É, não, mas meio longe, senão ninguém vai ouvir. É isso aí, é isso aí, é isso aí. Perfeito. Perfeito, perfeito. Jovem Pan apresenta Tempo e Temperatura com Manuela. Bom dia, mais um dia começando ensolarado aqui na Grande Vitória e deve continuar assim, predomínio de sol com poucas nuvens, sem chuva em todo o Espírito Santo. As temperaturas ficam altas, máxima de 32 graus na capital e mínima de 20 graus. Manuela Caiado para Jovem Pan. Ó, oh, arrasou! Que é isso, hein? Ei, Manuela! Que é isso, hein? Vermelha que eu vou explodir daqui a com você, aqui. O tempo sempre vai ser bom, Manuelinha. 40 graus aqui. O tempo sempre vai ser bom com a Manuela, cara. Que beleza, que beleza. Palavras de otimismo com o bebê gigante. Palavras de otimismo com o beijo elefante. Esse é o famoso 16 toneladas. Bora aí, toma. Boa noite, boa noite. Boa noite, é, elefante. Boa noite, boa tudo noite, bem, elefante. Estou bem. Posso você... chamar de elefante, por favor? Obeso elefante. Vamos lá, uma fase de Johann Sebastian Bach. Opa! Não, não é. O Bach ele tocava. Mas ele fez bonita. Ele escrevia. Não, ele tocava. Se eu decidir ser um idiota, serei um idiota com acorde próprio. Impotente, né? É... entendeu? Entendi. Profundo. Couve, convida. Esta quem você convidou? Couve, gravida! Muito bem, hoje teremos aqui um bombeiro. Stand-upero. De stand-up. Ai, o bombeiro carioca conta casos verdadeiros de sua profissão no espetáculo de stand-up Comédia em Chamas. Boa, o Rafa Luz. O nome é bom, gostei. Você gostou? Gostei. Comédia em Chamas, Teatro Rafa Silvio Luz. Romero. Oi? O nome dele é Rafa, Rafa Luz. Luz. Rafa Luz estará aqui hoje. Boa! Temos piadinhas. Ah, Daniel, trouxa. Daniel. Piadas de trouxa? O Hans, o piadas Cruz. De trouxa? Vai, Hans. Qual que é a parte mais velha de um veículo? A parte mais faraol, velha? Faraol. Não. Por faraol. O faraol. Obviamente que não. Ah, tá vendo? Não. Não. O faraol é uma coisa muito vou antiga. Vou repetir, não. Talvez faraol. Você não entendeu. Qual é a parte mais velha do veículo? O velhante. Quem é o volante? O volante, sim. E quem é o pai do veículo? Só com o pai do veículo? É o painel. Painel. Nossa, meu! Não conhecia. Painel. E o faraol é mais velho que o volante. O faraol é mais velho. O faraol é bem mais velho. Pode ser vô. Não. Você faraol é da múmia, é antigo. Você se deu mal. Do Tutankamon. Você se deu mal. O que é mais velho? O avô ou o faraol? O seu avô, o senhor Eliova. Doutor Eliova. Você conhece o doutor Eliova? Doutor Eliova é... Doutor Eliova à esquerda. Doutor Eliova. Ele é um gênio. Doutor Eliova é um dos eu médicos... Eu queria que ele viesse aqui. Peraí, deixa eu falar quem é o doutor Eliova, porque as pessoas precisam saber. Exatamente. Quem é. Exatamente. Doutor Eliova é um dos médicos mais considerados... conceituados. Albert Einstein. Verdade. Tem uma placa pra ele. Existe neste hospital, que é um grande hospital, um dos maiores hospitais do Brasil... Verdade. Uma placa... escrito o quê? Eliova Zuckerman. Eliova Zuckerman. Ai, agora imagine
uma pessoa que chama Heliosa. Que tem pelos na orelha. As mulheres da leite. Elas são tão belas. Vão comer suas panelas. O solvite é malá. O apertão não vem da lá. Já está na hora. Ó, nos Estados Unidos, os caras já têm uma pílula preventiva contra AIDS. Opa! Aí sim, ó, opa! Consultores sanitários dos Estados Unidos recomendaram nesta quinta-feira a adoção da droga chamada Truvada. Primeira pílula preventiva contra AIDS. Comitê de Aconselhamento de Drogas Antirretrovirais. Bonito esse nome, hein? Antirretrovirais. Que assegura que a Food and Drug Administration, o FDA lá, a agência que regula os alimentos e os medicamentos nos Estados Unidos, aprovou por 19 votos contra 3 a prescrição do Truvada para homens homossexuais HIV negativos e por 19 votos a 2, uma abstenção, receitar a droga para cônjuges não infectados cujos parceiros têm AIDS. Ó, que bacana! Sensacional, hein? A Truvada atualmente está disponível como um tratamento para soropositivos em combinação com outras drogas antirretrovirais e o FDA aprovou em 2004. A fabricante... Porra, eu não sei falar esse nome. Difícil. Não sei chuta, falar esse nome. É um fabricante muito sensacional, da Califórnia. Certo. Apresentou uma solicitação para poder comercializá-lo com objetivos de prevenção. Resultados de referência, eu não vou ficar lendo isso. É, o negócio chato, é gigante. Né? Não, é boa, é bacana só... isso, é velho. É porque hoje em dia a notícia. Porra, bacana. O importante isso. É só no começo, né? Tipo, já... É, mas é uma, um é negócio de evolução, bacana, gente. É. Mas bacana isso. Deixa eu ver aqui. Os críticos observaram. Por que, que tem uns caras contra? Que essa pílula é cara. Sabe quanto custa o tratamento? Quanto? 14 mil dólares ao ano. Puta, que lá. E outros alertam que o teste clínico não apresenta as circunstâncias do mundo real e poderia provocar um aumento na prática de sexo sem proteção. Entendi. Ou seja, estão falando que a turma vai... Fazer o berber. Aí eles vão plantar mandioca mesmo. E há uma retomada em casos de AIDS. Os dados usados provém principalmente de estudo de prevenção. Eu vou ler inteiro agora. Vai. Não vai que tá interessante. Tá chato. Mas não, vai, não, tá legal. Tá chato, porque não, o pessoal saber. Tá curioso. Vai ser ler divertidamente. Então tá bom. O estudo foi realizado com 2.499 homens homossexuais, inclusive 29 transexuais. Certo. Com idade entre 18 e 60. Espera, deixa meu pão de queijo. Não mexe aí, rapaz. Eu paguei, bonitão. E daí? Você que pagou. O cara joga na cara, né? Deixa eu ler aqui a notícia. Os participantes foram selecionados ao acaso para tomar uma dose diária de Truvada. Combinação de 200 miligramas de... Putz, esse nome também vai estar difícil. Putz. Entricitabina? É. E tonosovir disoproxil
Fumarato. Nossa, por isso que acaba com a AIDS. Olha o nome do bagulho. Acaba com qualquer coisa. Porra, isso aí desentope até pia. Então, vamos ver o que deu lá. Vamos ver o que deu. Vai. Aqueles que tomaram um novo medicamento com regularidade, tipo, presta atenção aí, ó. Vai. Senão eu paro de ler. Não, tá interessante, vai. Tá bom. Por favor, meu. Aqueles que tomaram um novo medicamento com regularidade tiveram uma incidência quase 73% menor de infecções. Em todo o estudo, incluindo aqueles que não fizeram um uso tão seguido do Truvata, houve 44% menos infecções entre aqueles que tomaram o placebo. Placebo é água e farinha lá, água, né? E açúcar. É. O método de ingestão do medicamento antes de potencial exposição ao HIV é denominado profilaxia pré-exposição. Pronto, acabou. Ah, tchau. Porra, ainda tem coisa pra caramba. Vambora, tá interessante. $14 mil. Quer que eu leia o Veja também? Por favor, lógico. Veja também. Paraná confirma a primeira morte por dengue em 2012. Putz. Cliente de plano médico particular terá número do SUS. Dietas restritivas são pouco eficazes a longo prazo, diz o estudo francês. Quer que eu leia o estudo francês? Queremos, Emílio, lógico. Por favor. Não vou ler, não. Vou para a entrevista. Dieta é bom. Bom, então é uma notícia boa. Não é? Ou não, vocês não estão nem aí. Calma! Você não quer ler mais? Não, já li. Eu achei muito bacana. Eu acho que já foi o suficiente. Parabéns. Eu achei muito legal. Muitas se salvarão. Já foi o suficiente. Negócio curioso. Não foi? Foi, gente. É uma que nem a descoberta da pílula pra mulher, graças a Deus. Que bom que vai ter. Adorei. Bom, também você adorou, é lógico, né? Muito bem. Quando distribuiu, eu sou o primeiro. Muito bem. Vamos trabalhar ou vamos ficar nesse papinho? Vamos trabalhar, aliás. É nós nas fritas. Tigatim. Daniel enfiou a mão no pão de queijo e tirou o gosto especial de seu primo. Tá com a mão suja. Muito bem, queridos. Estamos de volta e agora com o nosso convidado aqui. Quem é ele? Aí que está, ele é bombeiro. Um bombeiro carioca. Conta casos verdadeiros de sua profissão no espetáculo de stand-up Comédia em Chamas. Aqui Boa. Está, Rafa Lu! Vai, Igor! Vai, mano! E aí, bola? Beleza, Rafa? Tamo junto. É nóis. Rafa, você é militar? Sou bombeiro militar. Da PM. Sou bombeiro da... É, o bombeiro em São Paulo, ele pertence à polícia militar, né? É. Diferente da maioria do resto do país, ele pertence à polícia. Ah, no Rio não é da polícia? Não, no Rio são instituições separadas. Você tava na greve lá? Não tava. Já tava aqui em São Paulo. Ah, você já tava... Você não é mais bombeiro, então? Não, sou aqui em São Paulo. Você mudou pra cá? Então, eu moro aqui em São Paulo tem 2 anos. Qual que é o batalhão? É o 18º Grupamento de Bombeiros e Itapecerica da Serra. Posso mandar um abraço pra rapaziada de lá? Espera a sua casa? Eu moro na estrada D. Ah, é? Então se pegar fogo nem vai, mano. Deixa eu vou rápido pra lá. Deixa morrer. Jardim Ângela também, ali pertinho. Manda um abraço pra galera lá do... Lugar bom, né? Poxa, Bombeiros de Itapecerica. Lugar bom. Ô, bom pra trabalhar, né? Cai pouca gente de moto, né? Não, ali moto não tem... Cara, e esse negócio de moto é legal, assim, porque tipo, é péssimo ser bombeiro e ser gordinho como eu sou, porque toda vez que cai um motociclista, eu torço pra ser um entregador de pizza, que eu pego a pizza pra mim, tá ligado? Aí sim, já começou. E lá é bom, porque tem, tipo, cai direto, né, cara? Então você, tipo... Você fica ali ligado, pô, pega a pizza meio desfira, zoada, né, mas cara? Tá valendo. Ah, não. Mas pode pegar? Ah, cara, às vezes eu falo assim, meu irmão, e essa pizza aí? Já passou o tempo? O cara, não, pode levar. O cara dá, né, cara? A galera gosta do bombeiro, né, cara? Você tem uma... O cara tem uma técnica. Um processo de convencimento, né, cara? Ele demora pra atender o cara, a pizza dá uma esfriada. Ele, pô, a gente vai ter que ir pro hospital ainda. Boa. Cheio. Eu vou falar pra você, essa vida de motoqueiro não é fácil, não. Cara, motociclistas, infelizmente, eles sofrem muito com o trânsito, cara. Pô, isso é um problema grave, a gente fala brincando aqui, mas é um puta problema grave, né, cara? Porque a maioria dos atendimentos que a gente faz é da galera que cai de moto, né? São cara? 200 acidentes por dia. Aí, cara, a gente lá no... 200 acidentes, é um absurdo. Nossa, cara, a gente lá no posto das ocorrências, arrisco dizer que 85, 90% são de pessoas que caem de moto, cara. Uma pena. É um perigo. E também, às vezes, eles estão trabalhando, sempre trabalhando, né? Sim, em geral estão trabalhando. A gente entende que é o trabalho, a gente entende que o patrão cobra que eles entreguem as coisas com velocidade e tudo. Mas a gente, cara, tem um apelo aqui, né? Que eles andem com um pouco mais de prudência, né? Tudo porque a gente... Vocês viram a liga essa semana, lá da Band? Não, fizeram uma matéria sobre... Ó, os caras, eles entram na contramão
O cara anda, não sei aonde, na não, faixa de busão. Não, todos. Não, pera aí, agora eu vou defender aqui. Eu não falei que são todos, eu falei que o cara que tava o que tava filmando com o cara. Sim, mas uma cara de carro também entra na contramão. De ônibus e caminhão. Não dá pra você entrar na contramão na Paulista, né, irmão? Você se mata. Carro também entra. Não, eu tô falando o seguinte, o cara que... Tem cara que não respeita... Ah, porque os caras tem que ser entrega rápida. Deixa eu te falar. Eles dão a desculpa da entrega não é rápida pra fazer isso barbaridade. É, não, não é. Não é todo mundo, mas, não. Mas ninguém falou que é todo mundo, velho. A maioria dos acidentes com moto acontece porque o motorista do carro não sinaliza. O brasileiro não sinaliza. É verdade. É verdade. Agora, ele não sinaliza, não dá seta. Agora, Emílio, uma coisa também é a seguinte. Quase 100% dos motociclistas andam no corredor. E eles também não percebem que o carro tem um ponto cego. Então, às vezes, o cara sinaliza, vai mudar de faixa e vem o motociclista não tá enxergando, entendeu? Então, e a velocidade que eles andam, muitas vezes, é a hora que você vai e vê. E outra bola, a moto é o próprio para-choque, é o cara, né, cara? Não precisa estar muito rápido pra você cair e se machucar. Não. Então, 60 agora, por hora, você se arrebenta. Independente disso, cara, a gente tá lá pra atender, o cara sendo tanto imprudente ou não, cara, não faz diferença pra gente. A gente tá lá pra atender e faz o melhor, cara. E se for entregador de pizza, pode ser melhor ainda. Claro, né? Claro. Aí é melhor. Por que, agora, que você mudou pra Sampa, irmão? Então, cara, eu trabalhava lá no Rio com emergência também, só que tava complicado trabalhar lá, né, cara? Por quê? Então, cara, muita lá no... ocorrência, né? Não, aqui em São Paulo até tem mais ocorrência, né, cara? Questão de grana, enfim. Coisas que o aquenta tava ruim. Mas deixa eu entender, como que você fez, já que aqui é da polícia militar? Não, é que eu fiz o concurso pra cá, separado. Fiz concurso público, entendi, pra cá. Entendi. Outro concurso, estadual, né? São forças estaduais, entendi, eu fiz o concurso entendi pra São Paulo. E tô aqui, cara, eu tô gostando de São Paulo, apesar de ser carioca, né? Tô gostando de São Paulo, assim, São Paulo me acolheu muito bem, tenho feito grandes amizades aqui. Não, gente, tô curtindo, assim. São Paulo, pô, me abriu o espaço pro teatro lá, o Teatro Silvio Romero, me abriu as portas lá. Enfim, então, tô curtindo São Paulo, cara. No Rio você já fazia? Trabalhava, fazia, assim, no Rio eu trabalhava dando aula de primeiros socorros, e aí eu contava as histórias que aconteciam na aula, pra deixar a aula mais agradável pra galera, né? Porque às vezes o cara fazia treinamento de brigada, e puto, o cara não queria estar ali, né? Então a gente contava umas coisas engraçadas pra poder deixar a aula mais agradável, entendeu? E aí o pessoal começou a falar, você tem que fazer stand-up, eu comecei a fazer algumas coisas pequenas, mas aqui em São Paulo que eu arredondei o texto mesmo, apresentei pro teatro e... Tô tocando aí com sucesso, graças a Deus. Opa! Ô, meu camarada aí, ó. Aí. Fala, Rabinho. Faz um stand-up aí pra nós. Tá sempre lá no Renaissance. Ah, sim, você tá no Renaissance. Tô lá no Renaissance hoje, meia-noite. Pode ir, pô. Se me chamar, eu vou, hein? Pô, vai lá. Chama ele, Rabinho, pô. Lá. Aí eu entro com a mangueira. Opa, mas tem que ser de 12,5 polegada que tem mais pressão, porque claro. De jardim não pode. Mangueira de jardim. Que história é essa de sair da ambulância no engarrafamento? Puta, é cara, isso? Quando eu comecei a trabalhar com emergência, eu era muito afobado. Ah, porra, pensa um moleque afobado. Eu era promissor, né, cara? Com 18 anos eu era promissor. Você vê que inteligente que eu era. Quando a ambulância parava por causa de sinal, eu ficava afobado dentro da ambulância. Eu falava, pô, tipo, podia ser minha mãe lá, né, cara, precisando de ajuda. Tô demorando, né? Pô, tô demorando. Aí eu descia da ambulância correndo, igual um louco. E ia no cruzamento, mandava os carros pararem e mandava os nossos carros avançarem. Só que é inteligente. Vê que promissor. Em vez de esperar a ambulância chegar, não, eu voltava correndo pra ambulância. Porra, igual um louco, né? Eu ia correndo, a pessoa na rua falou assim, que merda é essa? Esse cara correndo, esse maluco, do lado pro outro, cara. Correu, pô, e no Rio, né, cara? Essa troca de tiro, né, galera? Já desesperada dessa do carro, né? Aham. Uhum. Pô, era um gênio. Eu era promissor, né, Bola, com 18 anos. Você vê que eu era um moleque diferenciado, né, cara? É verdade, é verdade. Era promissor. Dá pra perceber. Agora, você sabe de uma coisa? Eu até vou entrar nesse... Eu não sei nem se eu poderia entrar nesse mérito, porque o bombeiro, ele é um herói. É um herói. Sim. O bombeiro... As poucas coisas que funcionam. É, o bombeiro é uma instituição que a gente gosta muito. A gente confia muito no bombeiro. A população confia. Eu costumo dizer... Que, na verdade, assim, eu não sou herói, mas eu trabalho numa corporação de heróis. Exatamente. De heróis, exatamente. Cara. A gente faz um trabalho, graças a Deus, muito... Eu tenho muito orgulho, cara, de ser bombeiro, assim. Em São Paulo, especialmente. A população também gosta muito. A população confia muito no bombeiro. É um negócio que você confia. Só que eu vejo, por exemplo, as mulheres... Eu não, nem sei se eu deveria falar isso. Fala, pois não. As mulheres têm um fascínio. Opa, fetiche. Tem. Vê o cara de uniforme. As mulheres... Eu não sei se é o bombeiro abucacista. Não sei se é a mangueira. Oh, esse fez história, hein, cara? Se é a mangueira, se esse negócio de mangueira o tem a ver. Suado. É que a mulher gosta. A dessa farda. Então, verdade. Eu não sei o que é. Não sei o que é. Fetiche. Cara, tem isso mesmo? Tem, cara. Eu acho que a figura do herói, talvez, né? Puta, o cara que... Você acha que eu for pra minha mulher hoje com uma farda? Pô, daí tem, Emílio. Vou comprar uma farda. Aí sim, cara. Do carro de vermelho. Vou comprar uma farda. Você vai com a machadinha na cintura. Chega em casa, machadão e pão. E não onda. Já chega quebrando a janela, a porta, pula. Isso é fácil de bater na porta, cara.
Eu acho, não sei, não tem nada muito a ver com o assunto, mas eu acho que toda mulher, ela quer, espera de um homem, sabe, o cara que proteja, né, o provedor, salve, o protetor. Não só as mulheres. Opa! Então eu acho que por causa dessa coisa do bombeiro ser herói, do cara que chega, que salva, que resolve, eu acho que tem essa coisa. Uma coisa que me deixa muito orgulhoso na minha profissão é quando a gente chega no local de uma ocorrência, a população olha pra você com um olhar de tranquilidade, fala assim, puta, chegaram os caras que vão resolver o problema, entendeu? Uhum. E realmente, cara, aqui não é Gotham City, entendeu? Tipo, não resolveu, chama o Batman, tá ligado? Uhum. O bombeiro já é o Batman. É. Se a gente não falar e não resolver, ninguém vai resolver. E eu acho que a mulher também gosta muito disso. Pô, os caras resolvem, os caras não sei o quê. Então tem uma coisa. Impressiona a mulher. Mas, Rafa, a história de pegar... Ou é só em gibi isso? De pegar o gato em cima da árvore é obrigação do bombeiro. É obrigação, mesmo? Cara. A gente sai salvar muito... Salvar animal. Engraçado, lá na região... Outro Itapeci... dia salvaram um cachorro aqui no tamanho do ATI. Então, ó... O cachorrinho caiu, os caras foram lá e... Itapeci... Ó, lá no quartel tem dois que a gente adotou. A Dida, que foi até que perdeu. É Fedida, o nome dela é Dida. Fedida. E o Kadhafi. A gente adotou lá, a gente resgatou e adotou lá. A gente resgatou e adotou. A gente, cara, muita ocorrência lá, ainda mais naquela região, Itapecerica, Cotia, muita ocorrência, a gente vai de animal, cara. Uhum. De animal. Tem até uma... Umas histórias, eu posso adiantar aqui o próximo. E as pessoas, acho que as pessoas elas ficam com medo, assim, com receio. Você fala assim, puta, eu vou ligar pro bombeiro, cara. Cara, uma besteira. Os caras estão lá por causa de animal. Mas, gente, pode ligar, assim, porque a gente tá aí pra isso. Mas aí o cara ligou e falou assim: então, bom, meu animal de estimação, super querido. Fala, querida. Não, pode falar. Ah, tá. Ela tem problema. Ah, tá. Então tem problema. É. Vai descer do ânimo já. Isso, ele caiu no poço, caiu no poço, não sei o que. Vocês podem vir aqui tirar? Bom, claro que a gente vai. A gente vai com o maior prazer, cara. Com o maior prazer. Ah, tanto que o lema do bombeiro é a preservação da vida, meio ambiente e patrimônio. E vida, qualquer vida. Aí a gente chegou lá, pô, mas qual é o seu animal de estimação? Ele é um porco. Beleza, é um porco. Cara, quando a gente olhou no poço, o porco tinha uns 200 quilos, cara. Porra, você imagina o tamanho enorme do poço, porco, cara. Dentro do poço, eu olhei e falei, Jesus de Nazaré, como é que eu vou tirar, cara. Isso daqui? Isso é de um falei, guincho, nossa, né, senhora. Meu? Cara, 6 horas pra tirar o porco de dentro do poço, cara. E detalhe, o porco subiu. Ah, cara, eu não sei como é que o porco. Eu sei que subiu, saiu correndo. O porco nem agradeceu, cara. Não, tiramos já do poço, foi correndo embora. Aí o cara todo feliz, mas isso dá prazer. O cara todo feliz. Pô, meu animalzinho de estimação, obrigado. Pô, 200 quilos, bola, porra, cara. Rolou nem um rolete depois? Pô, cara, não foi assim, pô, vamos, sei lá, né? Fazer um pouco, vai ter que ter um hipopótamo, né? Pô, Doutor Reis, mano, é uma paradinha. Eu falei que a gente tá uma vez na minha rua, te juro. Verdade, um cavalo ficou parado. Horas e horas e horas. Daí ninguém mas o cavalo sabia... para só alguém puxar o cavalo, não precisa chamar mas o bombeiro. Mas o cavalo não saía, daí os bombeiros foram. Uma charrete. Cara, você vê que, o bombeiro é bombeiro pra tudo, né, cara? Ó, outro dia o pessoal foi tirar um porco-espinho em cima de um telhado. Ai, que fofo. Eu nunca tinha visto porco-espinho fora do zoológico, assim, aí de cima do telhado, cara. Então são umas coisas que acontecem, assim, e é essas coisas que acontecem, que são engraçadas, é que fizeram, então, o Comédia em Chamas, entendeu? Entendi. Surgiu daí o Comédia em Chamas. E tá todo mundo convidado pra ver Comédia em Chamas Rafa Luz. É todo sábado, 23h59, no Teatro Silvio Romero. Esse teatro tem metrô, é aqui na Coelho, Lisboa. Facinho, facinho. 334 no Tatuapé. Eu vou passar o número aí pra você reservar. 2093-2464. 2093-2464, Comédia em Chamas com Rafa Luz. Daqui a pouquinho a gente volta aqui na Jovem Pan. Boa! Hoje com o bombeiro. Aí sim, humorista. Fala o talasqueiro, hein? Nós, hein? Esse é o bombeiro. Eu acendi algumas couves. Muito bem, querido, estamos de volta aqui na Jovem Pan com um cara muito legal. Muito bacana. Ele é bombeiro, ele é carioca, ele está agora trabalhando aqui em São Paulo. Exatamente. E tem o seu espetáculo de stand-up, para quem gosta de humor, ele conta as histórias, casos verdadeiros da sua profissão, casos engraçados no espetáculo Comédia em Chamas. O nome dele é Rafa Luz e ele está se apresentando no Teatro Silvio Romero, na Rua Coelho Lisboa, 334, no Tatuapé. Vou passar o telefone para você ligar. Oi? Ele tem Twitter, pode seguir. Tem Twitter da peça. Qual é o Twitter? Qual que é, Rafa? O Twitter da peça é o @ Comédia em Chamas. E o meu Twitter é o @ Bombeiro Luz. O Facebook, mesma coisa, @ Bombeiro Luz. Tem o site lá, o comediainchamas.com.br. E tem pra quem quiser ter uma provinha, tem uns trechos da peça no YouTube lá. Só botar Rafa Luz, Comédia em Chamas. Tem dois trechinhos lá bem legais pra galera sentir como é que é a pegada lá do Comédia em Chamas. Muito bem. Tem um caso aqui que eu estou vendo. Caos. Que pastor. Caso. Um caso.
caos. Não é caos. Ele que tá tirando, não sou eu. Causo. Causo. Não, não falei que você falou caos, mas pode ser um caos. Não, um caos. Um caos. É uma causa. Não, é um caos. Caso. O caos é o caos é um negócio meio mineiro, né? Assim, né? Caos, né? Caos. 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 É mineiro, caso. Não, caos. Caos. Não faz isso, não. Desculpa. Caso. Hã? Um caso. É, em Minas, em... É. É. Mineirinho fala caos, acho que em Brotas. Tem caos? Em Brotas, Daniel fala caos. A gente conta os causos, né? na roda de viola. É um jeitinho interiorano de falar. É. Um jeitinho interiorano de falar. Caos? Caos é uma prosa, né? Você conta. Uma resenha. Não, mas esse caso é um caso. É porque eu acho que o caos tem uma coisa meio de ser meio lenda, assim, né? O caos é um negócio meio lenda, assim, né? Não, caos não. Não, caos é meio lenda. O cara causou. Tem uma causa. Causou. Causou. Não é casou. Hã? Você causou. Pô, tá muito profícuo essa discussão. Não, casou. Você casou. Daí é uma matrimonial. Eu fui na balada e causei. Isso. E se foi na balada e causou. Mas você causa? Porque eu causo na balada. Você provocou um caso. Não, mas aconteceu com ele um caso. Não, mas é causa. Caso não é diferente de causar. Você fica na sua, Xebandi. Causuza. Ah, eu voltei, gente. Cala sua boquita. Ninguém sentiu sua falta. Ninguém sentiu sua falta aqui. Você é inóculo. É um caso, é um caso. Eu prefiro atender como um caso, certo? O caso. O caso. Esse caso, preste muita atenção. Cala a boca, Gabiru. Pô, você quer prisionear aqui nossa entrevista? É interessante aqui. Esse caso que aconteceu com você, de rapazes. Rapazes? Rapazes? É. O que aconteceu? Rapazes. Rapazes? Pera aí, ó. São rapazes que fazem brincadeirinha. Entendi e tudo. E eles deixam... Eu não vou... Objetos. Cara, não são objetos... próprias mangueiras. As pessoas são muito criativas, né, amigo? É. Cara, o cara... Pegou lá o brinquedinho dele, cara, e enfiou numa buraquinha de roda de rolimã, cara. Para, velho. No negócio de rolimã, cara. Ele pegou lá o pintinho dele e colocou o negócio de roda. E travou, óbvio que travou, né? Só que o que acontece? Quando travou lá, o sangue não retornava, né, cara? Lógico. Agora você pense a cena, né, cara? O cara deita. Você tem que fazer uma. Cara, a gente tem que pegar. Serrar? Olá, cara, na verdade, nesses casos, assim, que é um caso muito grave, né, cara? Tipo, grangueno, o cara pode, enfim, perder o órgão dele, né? É muito sério. É muito sério, sério. Então, a gente, na verdade, a gente transporta pro hospital numa velocidade possível e ruim, porque aquilo é muito resistente, cara. É ruim de cortar aquilo ali. Então, mas como é que você corta? As nossas ferramentas de corte, na verdade, são pra cortar automóvel. Tudo são putas ferramentas imensas, cara. Não sei como, pô, colocar... O que de bengala talvez dava, né, cara, pra tu cortar, né, cara? Mas aí, pô, também não dava pra ser um negócio de rolimã, né? Tinha que ser um raro 15, né? Mas aí, então, aí te leva pro hospital, cara. Ele é o parecer do médico, cara. O cirurgião que... Pô, a puta situação. Mas eu, que, cara, agora, não, a situação é a seguinte. Imagina o cara deitado na maca, a gente cobre o cara com lençol, mas o cara tá no hospital, cara. Com o peru. Pô, tu ereto lá, né, cara? Com amiga, com a namorada? Tava sozinho em casa. Foi inventar moda. Agora, eu conheci uma berinjela, cara. Sério? O cara colocou o pintinho num cano... Quis transar com o cano, ela ficou excitado, quis transar com o cano, meu irmão. Botou o pintinho no cano. E aí, travou, né? Cara, e aí, pô, um negócio enorme, roxo, né, cara? Enorme, inchado, cara. Pô, falei, pô, é o que fazer. É o próprio homem berinjela, cara. Eu aqui, gente. Eu vou falar uma coisa pra você. Ah, o cara teve uma ideia. Você sabe, genial. Você sabe que... O Daniel Valença. Você sabe que esses caras... Lá no Capão. Por exemplo, um bombeiro, ele trabalha com o flagelo da humanidade. Opa, sim. É um flagelo da humanidade. O cara tá sofrendo, né? Claro. Por exemplo, eu nunca imaginei que alguém poderia ser pior do que a gente de transar com um amanco, pô. Cara, esse cara, brother, ele mas não é, tubo é ele tigre? Com certeza eu não tigre, é o maior arregão do mundo, não cara. É, mas não é, porque o cara teve disposição. Mas era um tubo tigre. Cara, não, era de cobre, cara. Bagulho de cobre. De cobre. Não era nem o de plástico, assim, né? Que, pô, só você via com a serrinha, dava pra tirar de cobre, cara. E aí, como tava muito inchado, a gente ficou com medo de cortar. E acabar cortando o piro do cara, né? Fazer e aí, então, mesma coisa, cara. Leva pro hospital e aí o cirurgião avalia, cara. O cara nem tem como se explicar, né? Não, porra, vai falar o quê? Pô, você tava na cozinha fazendo uma obra pelado de piro duro, tropecei e botei piro no cara. Não tem nem porra. Como que conta pra família? Cara... Pra avó. E nessa hora a gente tem que ter muito tato, né, cara? Porque, pô, o cara tá numa puta situação constrangedora. Né, cara? E, pô, tem que ter muito tato, muito cuidado com isso, né, cara? Pra você não expor o cara no hospital. A gente liga pro hospital antes, avisa, vê se tem como entrar por um outro corredorzinho, né? Pra não expor o cara, né, cara? Toma cuidado. Tem outra coisa. Galera. Garrafas. Que eu acho também.
Tem outra coisa aqui. A garrafa você quebra. Pera aí, só daqui. Tá, tem outra coisa aqui. Tem outra coisa. Garrafa você quebra. Já tá acostumado, gente. Ele já conhece bem. Aqui já tá acostumado. É o vácuo. Você derrete com isqueiro, aí sai o ar. Deixa eu te falar aqui, ó. Deixa eu falar. Cara, tem o tutorial. Tem no YouTube. Como se desvencilhar das garrafas no YouTube. Deixa eu perguntar um negócio pra você, Luz. Eu acho que o negócio constrangedor também deve ser muito difícil. Essas crises de cara que tem... Como é que chama? Epilepsia convulsiva. Só chama de ataque epilético aí. Isso. Cara, convulsão, né? Convulsão. Cara, a convulsão, ela tem muito a mística, né? Tipo, eu não sei... Por exemplo, a maior mística que eu acho que tem em crise convulsiva, fica até uma dica pro pessoal aqui, é, cara, a língua não enrola. A língua, ela é um músculo que tá preso na sua mandíbula. Então, ela não, é impossível ela enrolar. Uhum. Entendeu? Mas é uma coisa que vem passando de geração em geração, né? Tipo, ó, que minha avó, cara, quando eu almoçava... Puxa, a língua, a primeira coisa que fala. Eu almoçava, ia tomar banho e minha avó quase morria, né? Pelo amor de Deus, não vai tomar banho que você vai morrer, entendeu? É uma coisa que vem passando de geração em geração, eu acho. Então, cara, crise convulsiva, eu já peguei coisas assim... Eu virei na esquina, tinham três caras deitados em cima de um outro cara, assim. Aí o cara falou, que é isso, gente? Não, tá tendo crise convulsiva aqui, você tá segurando o cara. Pô, não tem necessidade. Não precisa segurar. Agora, tops de linha foram duas. Uma foi no Flamengo, no Rio de Janeiro. Chegamos com a ambulância lá. Aí eu olhei e vi que tinha um pedaço de pau saindo da boca do cara, né? Da ambulância eu vi isso, né? Eu olhei e falei, gente, o que será isso? Quando eu cheguei perto, tirei... Meteram um socador de alho na boca do cara. Sério? Pra não enrolar a língua. Não, aí quando eu tirei o socador, o cara respirou. O cara tava sem respirar, a galera ia matar o cara. Lógico, tipo, mas na maior da boa vontade, cara. Tipo, o cara falou, não, a língua vai enrolar. Pô, não vou botar o dedo, não vou botar a camisa, vou botar um socador de alho mesmo, tipo. Vamos desentupir. E teve uma outra, cara, que é... Cara, Copacabana, tem muita história que eu conto na peça que aconteceu em Copacabana. Copacabana é fantástico, cara, que tem de tudo em Copacabana, né? E aí o cara tendo a crise convulsiva, quando eu cheguei, botaram o cara sentado tendo crise, você vê como é que tava fazendo força pra isso. E um cara com a Bíblia na mão, dando. Acho que é biblada, não sei como é que fala, biblada na cabeça do cara. Pai, batia, mas sai demônio, porque... E batia, sai demônio. E a Bíblia é de capa dura, aquela grandona assim, ó, cara. Falei, meu irmão, pelo amor de Deus, cara, o cara vai sobreviver da crise convulsiva, vai ter um derrame aí, mano. Pelo amor de Deus. E pô, e a galera, tipo, é uma ignorância que o povo tem, mas, gente, língua não enrola, fiquem tranquilos, aparem a cabeça da pessoa, deixem ela se bater e liguem 193 ou 192 que a gente vai lá atender. Deixa o cara lá quieto. Deixa o cara quietinho lá, cara. Ele não, a baba também não contamina, ninguém pega. Pô, parece que vai dar choque, né? Você bota a mão na baba, vou pegar. Tem crise convulsiva também, automático, né? Botei a mão lá, tremi. Pô. Eu tenho uma pergunta prática. Duas. Você é bombeiro? Não, ele é açougueiro. Ele não é bombeiro. Não, ele é motorista de táxi. Escuta! Motorista de táxi. Ai, gente, vocês são muito agressivos. Você é bombeiro. Falta yoga. Olha pra mim, olha nos meus olhos aqui e fala, pergunta. Então, deixa eu falar. Você é bombeiro. Sou. E se cair plantão no dia do seu stand-up, faz o quê? Então, hoje na verdade eu tô trabalhando lá no expediente, né, justamente por isso. Pra poder ficar com o final de semana livre, né? Mas quando eu tava, a gente troca serviço, né? O comando autoriza que você troque serviço e depois você repõe o serviço pra... Se você sair uma escala nominal, né? De 15 dias. E aí você troca o serviço. Você pede uma autorização ao comando, você troca o serviço e depois você repõe o serviço. E na festa de fim de ano dos bombeiros, o show é seu. É, a gente não costuma fazer festa não, mas esse ano eu vou até propor, né? Da gente fazer uma festa lá e eu fazer um espetáculo pra galera. A turma mais animada é do bombeiro da Domingos de Moraes. Eita. Ali é boa, ali na... Perto ali da Pedro de Toledo. Já tá goelando os bombeiros. E tem uma curiosidade. O que é a ferramenta Lucas? Puta, a ferramenta Lucas, cara, ela é o seguinte. Ela é uma ferramenta, vocês devem ter visto já em filme, qualquer coisa. É uma ferramenta que a gente chama de um desencarcerador. É uma ferramenta pra cortar a ferragem da galera que fica presa, né? Aquele puta alicatão gigante. É, exatamente. É um alicatão gigante que a gente chama Lucas. Na verdade, que é uma marca, mas ficou conhecido como Lucas. E a gente chegou numa ocorrência, o cara preso consciente, mas ele tava... preso, né? Mas tava muito preso, assim. Aí a gente chegou com a viatura e não tinha o Lucas, especialmente. Tinha outras ferramentas, mas não tinha o Lucas. A gente chegou, olhou e falou assim, pô, cara, essa aí só o Lucas. Quando chegou outra viatura, que também tava sem o Lucas, olhou e falou assim, essa aí só o Lucas. Aí o cara, gente, pelo amor de Deus, faça o que tiver que fazer, mas chama o Lucas aqui. Desesperado, chama o Lucas. Irmão, fica tranquilo que o Lucas vai vir, cara. Fica tranquilo. E aí chegando o Lucas, aí rapidinho. Qual é o prazo pra um bombeiro chegar assim? Tipo, sei lá, eles, tipo... Tem um prazo. Não, eu sofri um acidente. Tem prazo. Na verdade, sim, tem um prazo de saída. A gente, quando toca a ocorrência lá, que avisa, a gente tem 30 segundos durante o dia pra sair e 45 segundos durante a noite. É porque a noite o pessoal tá deitado, né? Enfim.
E aí 45 segundos da noite pra sair. Esse é o prazo pra sair. Agora, chegar na ocorrência não depende de muitos fatores. Depende do trânsito, depende de muita coisa, né? E ela é aquela... sirene. Nossa! É um poder, né? Cara, a sirene lá, pô, é um tesão aquilo, né, cara? É aquilo dá um poder, né? Porque mas você dói, é um hein, cara que pode passar por cima de tudo. É, não de todo mundo, né? Mas eu espero não passar por cima de ninguém, né? Assim, mas... Não, mas é... E a galera, outra coisa, outro apelo que eu faço aqui pra galera, se você me permite, Emílio, fazer um apelo aqui. Claro! Cara, não andem, não trafeguem no acostamento. O acostamento serve para os veículos de emergência passarem. É muito comum, engarrafamento, por causa de acidente, a galera vai pro acostamento e vai andando. E aí a gente não consegue chegar, entendeu? Então, outro apelo que eu faço, não andem no acostamento, por favor. O acostamento é para a ambulância trafegar. Aquilo não foi inventado, não tá ali à toa. Uhum. Foi inventado, foi feito pra isso, entendeu? Então não anda no acostamento. Então isso tudo varia o tempo que você demora pra chegar numa vítima, né? Muito bem. Eu tenho uma questão, Milhaço. Você tem questão? Eu queria saber do Rafa o seguinte, se... Tipo assim, você vai trabalhar um dia até a tarde e à noite você tem a peça. Certo. Se já... Opa! Essa é a verídica. Essa é. Essa é não, se já aconteceu, tipo, de você atender... Essa é a polícia francesa. Essa é chique. Que ideia. Com o negócio azulzinho. É. Olha lá. Ah, é o... Ah, essa é nossa, é bitonalzona. Bitonal? Chama bitonal essa aí. Isso aí parece que é... Isso aí é uma 11 de setembro. Essa aí não, essa aí é uma sirene normal, essa aquela grandona, essa aí chama bitonal, essa aí. Você liga a parte do outro sistema, né? Uma corrente fica separada, enfim. E o, como é que é? Como é que é que chama? Ui, ui, ui. Ou aquele, parece que é um choque, né? Aquilo lá que é? É uma buzina normal que fica no pra sair. Nosso sistema de sirene. Não é uma puta buzina, não é uma forte, porque os caminhões grandes, os caminhões grandes. É um bolo em cada de navio, né, cara? De navio, chegou no cruzeiro. Mas bola, por gentileza, sua questão. Não, eu queria saber o seguinte, você trabalhou e tal... No dia, vamos supor que você atendeu um caso desgraçado. Certo. Sei lá, morte, aquelas certo, coisas. Certo, certo. Como é que você faz à noite pra lidar com uma situação dessa e fazer o pessoal rir? Então, véio, legal você falar isso porque... eu penso assim, ninguém opta por sofrer. Sim. Ninguém quer sofrer um acidente, ninguém quer ser atropelado, esfaqueado, ninguém quer. Então ninguém quer precisar do bombeiro. Então isso já é uma coisa. Então quando a gente vai pra uma ocorrência... É, óbvio que a maioria das ocorrências que eu conto, elas não começaram engraçadas, elas se tornaram engraçadas, enfim. Sim, sim. Elas começam tristes. Alguém tá sofrendo de alguma maneira, ou perdendo a sua vida, ou perdendo a sua casa, os seus bens, e chama então o bombeiro, que é a opção do cara, é a salvação do cara. Então a gente vai pra lá. Então eu sempre tive muito, muito cuidado e sempre optei, assim, dentro da minha, da ambulância, quando eu atendo, em ser simpático com a pessoa, em ser o mais atencioso possível com a pessoa, porque a pessoa já tá sofrendo, né, cara? Tá sentindo dor. Enfim, tá exposta e não queria. Então eu sempre opto por isso. Agora, a morte, a perda de patrimônio, ela é o dia a dia do bombeiro, é isso. Quando eu entrei pro bombeiro, eu sabia que ia ter que lidar com isso. Certeza. Óbvio que ninguém... Pô, eu não fico feliz de uma criança morrer, de alguém, de ninguém morrer, nem criança, nem adulto, nem idoso, ninguém morrer, nem de ninguém perder a casa, não fico feliz. Mas se eu deixar isso me abater, outras pessoas podem depois sofrer com eu tá estressado, eu tá chateado, e eu não quero. Então, cara, o meu trabalho é meu trabalho. Eu chego lá, quando você eu chego lá pra assumir o meu serviço, é 24 horas à disposição da população. E quando eu saio dali, cara, aí é a minha casa, é o meu recanto, é o meu mundo, eu não levo trabalho pra casa. Enfim, e aí isso me permite, então, fazer a comédia mesmo assim. A alegria sempre é um bom caminho pra você se livrar do estresse, pra você esquecer, cara. Você entra fardado no pau. Não entra fardado. A música do Não entra, cara. A farda ela é uma coisa muito séria, né, cara? Então a gente respeita muito a farda. A farda é a imagem do militar em geral no mundo inteiro. Então a gente tem um respeito absurdo pela farda. Então nada eu faço fardado. Eu não falo sobre a polícia, nem da polícia, nem dou informações sobre a polícia e bombeiro. Eu conto histórias que eu vivi no bombeiro. Então, ó, tá todo mundo convidado. O espetáculo chama Comédia em Chamas, com Rafa Luz. Ele é bombeiro, é o bombeiro Luz aqui do aqui do... Como é que chama lá, Amanda? Itapecerica da Tapecerica. Jardim Ângela. Itapevi. Jardim Carioca. Tá bom. Já, é só um lugar. Pra falar todos. Só um. Os GPS, né? Só um. Só um. Tabuão. Ele tá se apresentando aqui no Teatro Silvio Romero, Coelho Lisboa, 334 no Tatuapé. Tem pergunta de internet ou os caras não estão nem aí pro bombeiro? Temos, sim, senhor. Algumas ou muitas? Temos várias. Várias. Tem um problema, se ele puder me ajudar. Você tá com um problema? Vezes, então a Amanda tem um problema, beleza, vai querer beleza. Que o bombeiro Amanda, ajude. Qual o seu problema? Não, calma. Depois do break. Claro. Perfeitamente. Vou ter que tocar uma música. Daqui a pouquinho a gente volta aqui na PAN. Muito bem. Olha, a gente sempre ouve por aí que o Brasil está bombando. Certo.
que tem oportunidade de trabalho pipocando em todo lugar. Opa! Mas uma coisa é certa, meu querido Boleta. Fala, oportunidade boa mesmo, você só conquista se tiver uma pós-graduação. É isso aí. Ah, por isso que eu indico para você a pós-graduação à distância Uninter. Boa. E aí você me pergunta, ah, Emílio, por que a Uninter? É. E eu respondo com a maior naturalidade para você. Vai. Sabe por que a Uninter? Por quê? Porque você tem flexibilidade total para estudar onde estiver. Boa. As aulas são online ou no polo presencial. E você escolhe. E organiza tudo do seu jeito. Certo. É, muito bom. Além de contar com os melhores professores do mercado, tem assistência total para tirar dúvidas por ligação gratuita ou e-mail. Então, meu amigo, não deixe as oportunidades quicando, não. Venha fazer Uninter, que você tem um futurão pela frente. Pós-graduação. Pós-graduação à distância Uninter. Mais de 40 cursos de MBA e especialização em 7 áreas do conhecimento. Boa. Inscreva-se agora no 0800-707-1234. 0800-704-1234. É isso aí. Ou uninter.com. Boa, Milhaça. Boa. 0800-704-1234. Sim. Eu falei em francês para se algum... Para os leigos. Para os... Se algum gringo se quiser algum fazer o curso, quiser fazer, eu dei esta pequenina contribuição a este povo tão querido que é o povo francês. Francês, é. Que estão numa puta... É Pindaíba. Tá tudo ferrado lá, coitado. Mais barato. Nossa, vocês estão sentando na baguete aí a turma lá na Europa. Ai, Emílio. Vou falar para vocês, meu. Eu vou falar para vocês. Tá babo. O negócio tá feio. Bom... Estamos aqui hoje com ele, que é o Rafa Luz, é um cara muito legal, me parece ser um bom profissional, pelo pouco que eu nunca vi ele trabalhar. Um cara bem humorado, né? Não, mas me pareceu, é verdade. Me pareceu ser um cara... Coerente. Gente boa. Ele é bombeiro carioca e ele conta, ele tá com uma peça aqui em São Paulo, onde ele conta casos verdadeiros da sua profissão e é um espetáculo de stand-up chamado Comédia em Chamas. Todo sábado, às 23h59, no Teatro Silvio Romero. Coelho Lisboa 334, no Tatuapé. Informações 2093-2464. Boa. Boleta, boa. Você teria perguntas? Eu tenho várias aqui do Twitter, mas eu queria saber, assim, você falou que você faz, você atende ocorrência, tal e coisa. Existe essa separação na corporação? Tem gente que só faz incêndio, tem gente que só faz socorro. Ou você também apaga fogo? Como é que funciona isso? Em São Paulo, assim, tem estados que é dividido, né? Que a pessoa faz um concurso específico para uma área, para motorista, para guarda-vidas. Tá. Em São Paulo, não. Você faz um curso de formação, demora um ano esse curso de formação, e você sai habilitado para trabalhar em qualquer área do serviço de bombeiro. Então você fica normalmente... Quem decide o que você vai fazer? O comando decide lá da sua prontidão. Normalmente reveza, né? 15 dias, você trabalha numa viatura, 15 na outra. Entendi. Viatura, pra ninguém também ficar cansado de fazer uma coisa só, né? Entendi. Então, mas você sabe que eu acho uma coisa, às vezes eu também... É, tudo bem, você falou que o bombeiro, ele protege a vida... O meio ambiente e o patrimônio. Tudo bem, eu acho que... Correto. Certo. Se você tiver um problema... Certo. Se você tiver um problema sério, você vai lá 193. Recorre. Perfeito. Agora, por exemplo, abelha. O cara chama bombeiro pra tirar abelha. Cacho de abelha. Pô, mas quem que você vai chamar? Chama um especialista, tá. Pô. Não, vai você tirar. Tirar um cacho de abelha. Faz um fumaceiro ali com um pau. É uma das coisas mais emocionantes que um homem pode fazer na vida. Mais na sua cara. Oi? Disse que aconteceu uma Merlin. Mas esse é um cara frouxo, um cara que liga pro bombeiro. Aí tá aí a proposta pro maior recão. Um gatinho aí, no porque isso telhado. É um cara, eu acho... Tá aí a proposta. Tirar um cacho de abelha. Eu acho muito arregão o cara que fala, eu estou com problema de abelha aqui em casa. Na minha rua teve... Semana passada. E foi bombeiro? Foi bombeiro. Arregão. Fizeram fumaceiro lá numa árvore. Lá. Se fosse eu, eu faria uma tocha. É isso aí. Com um pano de chão e óleo diesel. Óleo diesel. Por que você não fez? Tocha e você fica lá com rodo. Se cagando de medo. Era com rodo. Tomando uma pá de picada. Não. Você fica lá se cagando de medo. Vai. Pô, aqui assim, a parada é assim. A galera, cara. Emocionante. Mas o cara fala, a galera não tem pra quem ligar, cara. Então um bombeiro acaba sendo a última opção do cara, fazer assim, pô, vou ligar pra quem, cara? O cara não, pô, você conhece, me diga um telefone de um apicultor, rápido, assim, puta. Não, mas você próprio, o ser humano, quem é o pai de família, o dono da casa? Vai o cara lá. Daqui a pouco o nego vai estar ligando pra bombeiro pra abrir vidro de
Vidro de palmito. Não, calma. Ai, bombeiro, dá pra abrir o vidro de palmito? Sabe o que aconteceu? Você falou do alicate? Olha o que tá acontecendo comigo. Tem traz um o Lucas aqui pra abrir o vidro de palmito. Então, tem um brinco aqui meu que não tá saindo. Então, se tivesse um alicate... Ai, que horror, gente. Ele contou fora do ar, outro dia ligaram pra ele... Pra ir desentupir privada, irmão. Ah, não, gente, baixaria. Eu tava... Tá de brincadeira, verdade, né? Verdade, infelizmente. Algumas pessoas, infelizmente, não tá sabem usar o serviço, né? O serviço, infelizmente. Mas aí você fala não? Não, a gente vai até lá e quando chega você fala assim, olha só, isso não é uma ocorrência de bombeiro, você precisa chamar um desentupidor, enfim, não dá pra gente, né? Mas por exemplo, igual trote, até pra você começar a jogar água aqui, imagina, né? Merda pra todo lado, né? Trote tem muito? Tem, tem cara, tem outra pena, cara. É que tem muito nego trouxa no mundo, velho. Tem, cara. Que tipo de trote? Ah, a pessoa liga dizendo que você tá pegando fogo. É, que tá pegando fogo, que sofreu um acidente tudo, e assim, a gente não paga pra ver, né, cara? O cara falou que tem, a gente vai. Entendeu? É uma pena que alguém que precisa de verdade pode. Mas qual que é a média receber. De trote? Sei lá, de 10 ligações que você recebe por dia? É, cara, assim, eu não tenho exatamente, assim, eu não sei esse número exatamente, mas eu acredito que metade das ligações. É muito trote. E a bina? Oh, vocês não dão a bina pra depois pegar a pessoa na esquina? Tem, então, tem, mas eu também não sei se tem legislação muito dura pra isso, né? Enfim, é uma alçada que... Meu negócio é o seguinte, cara, quando cai lá pra mim, eu pego e vou e... Aí você desce o cano assim, igual no filme, tananana, é assim. Desce o cano. Eu acho que é um pouco menos imaginário do que você tá pensando, assim, mas desce, né? Lá no meu quartel, alojamento é no segundo andar, a gente desce pra viatura no cano. Tá lembrando de vida Mônica, já desce. Tananana, teve um caso que eu queria dividir com vocês. Ô, Silveirinho. Tá vivo. Eu tava correndo, né, faço esporte esporadicamente de terça e quarta-feira. E você eu tava faz esporte, Silveirinho? Faço esporte, você faz. Faço spinning e... Spinning. Tô iniciando uma aula junto com o Evandro Santo, que é muito bacana, que alonga, como é que chama essa aula? Que é Rosana Pilates. Pilates. É um belíssimo curso. E eu tava correndo com o fone, aquele fone interno, sabe? E ele ficou no seu... Ele entrou no meu ouvido. E eu tentei tirar, ele entrou muito no meu ouvido. Chamou um bombeiro. Nesse caso, eu poderia chamar um bombeiro. Cara, nesse caso, você deveria ir pro hospital. Eu fui pro hospital e ele tirou. Exato. É, na verdade, uma colocação inócula, desculpa. É, vai pro hospital, velho. Mas eu queria saber o seguinte, o cérebro humano, Zurita, ele é programado pra arregar. Você há de convir. A gente tem alguma coisa no nosso cérebro que... Existe os arregões. Não. Tem o seu limite. Pode ver, pode ver. Se tá pegando fogo, você não é um cara que vai entrar. Nem tem eu, nem o Marcos. A gente tem um negócio que prende. Dá uma fisgadinha, eu diria. A diferença do herói e do arregão é que o arregão dá um passo pra trás. Mas o herói aí dá o que, que acontece? O corajoso é aquele que consegue enganar o cérebro. Porque o cérebro tá programado pra você frear a cueca. Doutor, é verdade. É um pouco de psicologia. Não, mas não é. Você tem que entender o seguinte. Ele é profissional. Exatamente. Sim. Não dá pra você se comparar a um profissional. Ele sabe avaliar. Ele sabe avaliar. Ele tem que avaliar, mas tem atos. Por isso que tem bombeiro. A coragem é um ato inconsequente. É treino. É óbvio que ele... Ele também não vai entrar numa parede de fogo com o peito. Mas você já fez coisa que você falou, não deve... É, a gente não tem... A gente não é inconsequente, né, cara? Não é inconsequente. Não é inconsequente. A gente tem comando, tem viatura, tem... Então tem uma logística, mas você tem um fato que... Por exemplo, 11 de setembro, eles foram super corajosos, infelizmente aconteceu aquela catástrofe. Isso acontece na sua profissão também. Qual que é a técnica para não dar uma fisgadinha? Então, até assim, a gente tem primeiro confiar no seu comando, né? O comando é um cara que tá ali, que tem experiência, que ele sabe o que tá fazendo e você tá... Isso é uma vantagem do militarismo. Então você segue a ordem, né? Uhum. Cara, agora tem coisas que são inevitáveis que você tá vendo. Estrutura, disciplina e hierarquia. Hierarquia e disciplina são as bases, né, cara? Hierarquia e disciplina são as bases. Estrutura. E, cara, a estrutura que você tem, enfim, o treinamento que você tem que confiar. Agora, por exemplo, eu duas ou três semanas atrás, um cara caiu num posto de fundação ali em Imbu. E a gente entrou, eu e o comandante da minha viatura, a gente entrou e tudo, e cara, o negócio começou a cair, então a gente acelerou o processo e tirou, e o negócio caiu. É uma coisa que não tem como prever, mas também não vai deixar o cara lá, entendeu? Você entra em poço? Cara, a gente... Puta, é um cagaço. Nossa, cara. Maria. E o cheiro? Em poço, Deus é pai. O saril. Você cisterna. Confia no saril? Cara, o poço é um negócio que daqui é temeroso. Poço é uma... Bagulho pra desabar, meu. Não, é poço é bonito, tá entrando no poço. Tá é bem. Coisa pra homem. Você fica com a... Ai, meu sonho. Mas a gente tem muito treinamento, a gente treina muito. Sim, quando a gente tá no quartel sem ocorrência, a gente treina, a gente tá sempre treinando pra oferecer o melhor pra população, cara. Treinando pra não acontecer o pior, né? Pô, acontecer também faz parte da profissão. Rato também vocês tiram? Vou e te a história falar, do pitbull? O meu porteiro acha que é rato de casa. Você vai detetizar a casa, ele acha que bombeiro detetiza. Não, mas teve o pitbull lá. Teve, pitbull você não enfrentou um pitbull. Pô, cara, teve um cara, só do pitbull eu conto na peça porque é um negócio, bicho. Cara, foi. Posso contar a história aqui? Claro, aí, cara, o pitbull foi o seguinte: a gente foi. Já começou assim, olha como é que começou a ocorrência. O cara chegou lá e falou assim: ah,
chamou a gente na... A viatura tava na viatura de salvamento nesse dia. E falou assim, olha, o pitbull lá matou dois cachorros e feriu gravemente uma senhora. Falei, tá. Falei, então, mas aí manda a ambulância lá. Não, não, já foi atendida pelo SAMU. Falei, então vamos fazer o que lá? Vamos pegar o cachorro. Falei, pô, já começou bom pra cacete, né? Já, já, beleza. Pitbull, que é uma raça tranquila. Os cachorros eram o capeta, bicho acordou, né? Virado, matou dois cachorros, matou a senhora, vamos lá pegar o bicho. Beleza. Aí a gente no caminho, cara, nós fomos, né? Aí no caminho, assim, a gente parou e perguntou assim pro pessoal, na rua vazia. Todo mundo atrás dos muros, né? Aí falou assim, vem cá, a gente, pessoal, vocês vieram buscar o Fred? A gente falou assim, é. Ó, uns 2 quilômetros pra cima. Aí nessa hora eu pensei, ferrou, né? Caraca, essa rua tava. 2 quilômetros pra baixo. A galera tá atrás do muro? Que leão, né? Falei, Jesus, né, cara? Aí continuamos subindo. Aí daqui a pouco um cara pegou e falou de novo assim, ó, vocês vieram buscar o Fred? A gente falou assim, é, eu já, pô, cagado, né? Falei assim, é, só vocês três? Nossa. Falei, pô, me falaram que era um cachorro, vim buscar um tiranossauro, né, nossa, meu irmão? Véio. Vim buscar um leão aqui, né? Cara, de repente, cruza a nossa frente um... Eu não sei dizer o que era aquele ser, não, cara. Era uma, pô, uma aberração, uma anomalia genética. A cabeça do cachorro, cara, era um negócio gigantesco. Jesus. A boca toda suja de sangue. Eu falei, meu a Deus profecia. Do céu, cara. Meu Deus. Cara, pra... aí, descemos, né? Eu era o mais recruta, né, da viatura. Descemos e eu fui lá pegar o cachorro, né? Travado, né, cara? Aí um outro cara apareceu e falou assim, não, eu conheço o cachorro, vou fazer carinho nele, não sei o quê, ah, e você pega na... Falei, vou pegar na crocodilagem o bicho, né? Vou ir pelas costas e vou pegar o bicho. Cara, quando eu passei o cambão, né, aquele laço de pegar animal, cara, o bicho virou no giraia, deu um mortal pra trás, já caiu me olhando, né? Aí já caiu pensando, vou matar esse filho da... Cara, só deu tempo de eu dar um passo pra trás, assim, foi o que deu pra fazer. Cara, ele veio e mordeu, assim, a minha calça, bem na altura do saco, assim, nossa. Ficou agarrado, assim. Cara, eu... Não, antes disso, olha, você vê o que é o medo, né, cara? Antes disso... tava com aquelas roupas grossas, tava. Né? Eu falei assim, antes disso, cara, eu peguei e falei assim, calma, Fred. Pô, como se fosse adiantar alguma coisa, é, né? É, calma, falei, Fred. Falei, calma, Fred. Cara, ele agarrado, aí empurrava o bicho, falava, me solta o outro bombeiro. Batia com a mão nas costas do cachorro, solta, solta. Cara, daqui a pouco uma mulher assim, olhou assim, meu Deus, vai matar o bombeiro. Falei, não, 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 pelo amor de Deus. Aí eu olhei pra trás, cara, meu comandante, tranquilamente, montando uma linha de mangueira, assim, tranquilamente. Eu falei, ah, vem devagar, tá tranquilo. Que é, o não sangue... tem pressa não. É, o sangue aqui, acho que era no meu saco não, acho que era femoral que arrebentou aqui, mas tá tranquilo. Aí veio, jogou água no cachorro, o cachorro soltou. Quando soltou, eu falei assim, bom, agora vamos embora. Ele, não, vamos pegar. Eu falei, não quero pegar o cachorro mais. Deixa o cachorro aí. Aí o cara voltou, esse outro que tava lá na rua, assim, que eu não sei nem que apareceu aquela figura. Falou assim, ó, o cachorro tá acuado. Eu falei, porra, ótimo momento, né? O cachorro já tá... Já não tava puto, né? Agora que tentou pegar, ele tá mais puto. Tá acuado, vai ser muito fácil pegar. Só esse cachorro. Tá com fome também, pô, né? Cara, nós chegamos lá pra pegar o cachorro de novo. O bicho avançou em cima de mim, cara, me derrubou as patas, assim. Ele ficou com a cara, com o focinho na minha cara, eu segurando. Uma senhora abriu a janela. Olhou assim e falou assim, gente, pelo amor de Deus, alguém chama o bombeiro. Falei, não, bombeiro não, chama a polícia, porque bombeiro não tá dando jeito aqui na série, né, cara? Não tá dando? Nem ah, tiro de dardo. Cara, não, tiro de dardo. Ah, tem que dar um tiro de dose de elefante. Tem que dar um tiro de bazuca naquele cachorro, né, cara? Tiro de 12. Aí, cara, puta, aí na hora que a gente conseguiu botar o bicho na gaiola, passou o cara lá, falou assim, aí, bombeiro. Aí eu olhei pro cara assim, derrotado eu tava, né? Eu não falei que 3 era pouco? Falei, é, mano. É. A gente não acreditou, avisou, né, cara? A gente não acreditou. Muito bem. Legal. Queria agradecer muito a presença legal, do Rafa. Sim. Rafa Luz aqui no Pânico. Muito bacana as suas histórias. Muito legal. E tá todo mundo convidado a assistir o espetáculo do Rafa Luz. Você tem a oportunidade de ver em São Paulo. É um teatro bacana, tem metrô. Você chega fácil lá. É aqui no Teatro Silvio Romero. Ele fica no Tatuapé, em São Paulo, na Rua Coelho Lisboa, 334. Se você quiser ligar lá para se informar, 2093-2464. Posso dar os contatos aqui, Emílio, rapidinho? Claro, claro. É, o telefone de contato do Comédia em Chamas para contratar para trabalhos aí, 7829-11, né? 7829-5411, falar com a Liriane Rodrigues. Deixa eu falar uma coisa, você pode ser bom bombeiro. Tem, mas para falar o telefone... Mas para passar não o telefone... Não deu para entender o número. Então, devagar, então. Fala devagar. 11, passa para o Emílio o papel. 11-7829-5411, aqui de São Paulo. O Facebook é o Facebook/ Bombeiro Luz. O site é o comediachamas.com.br e tem 2 Twitter lá. O arroba Bombeiro Luz, que é o meu, o arroba Comédia em Chamas é o da peça. Tem no YouTube uns trechos da peça, Rafa Luz, Comédia em Chamas, e aproveitar que eu tô aqui nesse mega fenômeno de audiência,
Quem tiver ouvindo Pânico, quiser ir no teatro, 50% de desconto, só falar, sou ouvinte do Pânico, paga meia entrada. Bacana. Beleza? Fechado. É sábado, 23h59. Queria agradecer também rapidinho, Christian do Vale, Rodrigo do Vale, minha assessoria de imprensa, os caras são fantásticos, fazem puta trabalho. E parabéns a vocês, cara, o programa é muito bom, foi um prazer vir aqui. E esse espetáculo você faz pelo Brasil também, se pintar um convite? Opa, toda hora, cara, só ligar, só ligar. Então entra lá no site dele, vai pelo Twitter, né? comediachamas.com.br, tem o Twitter, só acessa lá e dá o jeito que a gente se comunica. Legal. Boa, boa. Parabéns pelo seu trabalho. Amigo. Muito legal mesmo as suas histórias. Beijo. Rafa Luz aqui no Pânico na Jovem Pan. Valeu. Obrigado. Esse programa é um lixo. Pânico! Jovem Pan. Tudo bem? Oi. Como é que você está? Bem. Muito bem, você? Você vem sempre aqui? Às vezes. Você é aqui de São Paulo mesmo? Sim. Você está com amigos? Estou sozinho. Eu também. Eu sou de Goiânia. Eu sou um empresário. Olha, casado. Maravilha. Tenho dois filhos lindos. Você quer ir para o mesadinho? Cala sua boca, eu tô falando com um rapazinho ali de boneco. Quantos anos você tem? Quantos anos você tem? 22. 22, eu tenho 50. Adoro a cidade. Você gosta? Experientes. Muito bem. Sabe das coisas. Muito bem. Posso falar alguma coisa pra você? Deve. No seu ouvidinho? Sim. Posso mesmo? Pode. Você tem certeza? Tenho. Everyone! Ai, que horror! É musical! Everywhere I want to be! Ela mandou a música! Ai, vou falar pra vocês uma coisa. Olha que incrível essa história que eu acabei de ver hoje. Um livro recém-publicado defende que o lendário assassino Jack o Estripador pode ter sido, na verdade, uma mulher. Ó, chocado! Nossa. Amando da rainha? É mesmo? Exatamente. Eles dizem que... Porque nunca descobriram, né? Não. Nunca descobriram os casos, né? Ele matou... É. Quantas mulheres? Foram oito mulheres? Oito mulheres. Ele matava e estripava. Exatamente. Só que eles não levaram em conta o seguinte... Quando eu falar é homem, porque ele nunca fez, não manteve relações sexuais com as vítimas, não é? E na última vítima, eles encontraram roupas de mulher no sótão da vítima. E essas peças, nenhuma pertencia à pessoa que foi assassinada. Entendi. Ah, putz. Então não chamava Jack, então. Não, Jaqueline. Então, agora pintou essa Jack. Coisa aí. Não é Jack, é Jack. Só se for um homem vestido de Jack. Mulher. É Jack. Tem até a música dele. Você conhece a música dele, ó? Lembra disso aqui? Vai. Cadê, Gabiru? Desprezefone. Conhece ou não? Música Brasa. Ó. Você conhece, gordo? Não. Um sádico infernal. Cinco garotas gordas. Até música pra ele fizeram, mano. Em português. Caraca, hein? É. Famoso Jack. Ele matava com punhal. Exatamente. Nos becos de Londres. É. Dizem que era amando da rainha, né? Alguns. Amando aí da rainha. Inventou. Aí você inventou. Tem essa teoria que ela queria acabar com a prostituição na Inglaterra. Isso, ia acabar sozinha. Isso, é. Ia acabar quem? O cara inventou. Eu já li essa teoria, Bia. E ele extraiu o útero de três de suas vítimas. Ah, que nojo. E eles falam que essa mulher, supostamente... Certo. Essa que era assassina, que é o Jack, ela não poderia ter filhos,
Ah, ela tinha ódio. E ela estava presa a um casamento infeliz. Por isso que é muito importante você ter um casamento feliz. Então você começa a matar. Coisa que é muito difícil. Então todo mundo vai então, matar todo mundo. Se você tá não tiver um casamento muito feliz, você pode sair por aí furando as pessoas das suas vidas. Certo, Manuela? Certíssimo. Você sairia por aí? De jeito nenhum. Eu prefiro um casamento feliz. É, tá fácil. É mole. Daqui a uns 10 anos. É isso aí. Ó, quem tá ouvindo a gente, pediu pra mandar um abraço, o Sereta, o árbitro. Ô, Sereta. Seretão, Guilherme, gente fina. Seretão, vai, precisa vir aqui. Vai casar. Ele vai casar. Sábado agora? Beijo pra Carol, mulher dele. Sorte pra ele. Boa, Sereta. Certo? Muito bem, eu vou assistir um filme agora de Roman Polanski. Uai, sim, hein? Aí vou ver sim. Agora eu, Amanda Pepe. E Zequinha. Zequinha, mais conhecido como Umboiola. Adoro. E toda a equipe de criação do Pânico para termos uma tarde aprazível. Com pipoca, já está no micro-ondas. Pipoca, pipoca de micro-ondas. Com manteiga. Eu queria saber se eu posso divulgar meu Twitter. Não. Antes de ir embora, a gente é olha, é o seguinte. Cuidado com as DMs. Se você quiser mandar DMs adoidado... Não, eu não mando muito. Não. Se o cara seguir você aí, evidentemente, você não segue de volta? Seguiu, segue de novo. Depende. Ah, não. Você é Estrelovski? Você é Estrelita? Não, gente, não. Estrelita então, Rodrigues. Mas você segue em todo mundo? Se eu seguir, quer me dizer, segue. Me segue. Se eu seguir, me segue também. Segue que eu te sigo. Então eu vou dar o Twitter. Me segue que eu te sigo. Me segue que eu te sigo. Eu vou dar o Twitter da nossa queridíssima Manuela, que eu esqueci o sobrenome. Caiado. Manu Caiado é meu Twitter. Manu Caiado. Isso. Soletra. E no Facebook é Manuela, com O, Caiado, C-A-I-A-D-O. E tem todos os vídeos da previsão do tempo lá, eu tenho um blog de moda também. Opa! Oba! Você te vejo é um no luxo. Chat. É. O Carioca mandou. Mas é moda barata, não é moda cara, não. Ah, moda. Vocês querem que eu leia? Queremos. A mensagem que o Carioca mandou? Por favor, Emílio. Vou ler pra vocês, vou pedir desculpa aqui pra rede. Fala aí, compadre. Não, não. 94-72. Olha lá, vai dar o nome. Só prefiro. Olá, Emílio. Não. Calma. Atenção. Olá, Emílio. Tudo bem? Não consegui levantar hoje. Estou muito cansado. Ontem acabou tarde e fiquei gravando das 4 da tarde às 2, direto. Estou morto. Desculpas, Carioca. Ó! Que formalidade, né? Você acha que... Eu acho que foi uma bela justificativa. Não, não. Acha que é uma o cara mandou bem. Não, eu trabalhei até tarde e não vou. Ah. Mas, pô, o cara mandou a mensagem. Tem um compromisso. Você tá chateado, aqui? Emílio? Você tá chateado? Você ficou chateado? Não, não faz a menor falta. Tá chateado. Ai, Emílio. O pânico não faz falta. Porque aqui é eu, Daniel Boleto. Nós, gente. Só o Quarteto Fantástico. Quarteto Fantástico. Só nós quatro aqui. Tamo aqui, bicho. E temos também ele, Daniel, agora. Daniel, que é. Com certeza. Vim virado aqui da balada sertaneja. Você veio. Vem virado, olha. Que hora você ficou na balada? Olha, eu deixei os estúdios da Rede Bandeirantes por volta da meia-noite. Depois eu segui pro Vila Calte. Você gravou também, não gravou? Gravei também. Igual o Carioca, não. Não, foi? Mas não, eu terminei um pouco antes, que eu tinha compromisso. E depois da balada sertaneja, fui, cheguei virado. Foi com certeza. Eu dormi das seis até as 8 da manhã. Então, dormiu só, duas horas. Só isso, duas horas. E duas veio. Horas mesmo. Eu dormi na casa da namorada, com certeza. Muito bem. Boa, seu. Boa. Vambora. Hoje tem reprise, hein, velho? Ah, sim. Hoje tem reprise. Ah, bem boa, lembrado, boa. Bola. Muito bem lembrado. Hoje é ótima. Que nós temos agora o Pânico na Band. É, exatamente. Na Band. Pânico na Band. Na Band. Ele começa às 9h20 hoje. Exatamente. E ele vai mesmo. Até às 11. Perfeito. Certo? Não é isso mesmo? Perfeito, Milhaço. Depois tem a tribo dos índios lá que mata o galinha isso, no fogo. Isso, mata a bola. Porra, aqueles índios são lá, punk lá. Pô, aqueles índios são punk. Os índios radicais. O pânico começa às 9h20 e vai até às 11. Aí o que acontece? No domingo, nós estamos no programa ao vivo. Ao vivaço. Esse já é ao vivo, não é reprise? Dia das Mamães, é. Que é o programa de Dia das Mães. Exatamente. Que começa às 9 horas. Em ponto. Perfeito. Às 21 horas. Você quer mandar algum recado para sua mãe? Eu? Não. Eu? Quero. Mãe, pelo amor de Deus, pare de fumar. Tá babado. Muito bem. Não. Você, Amanda Ramalho. Minha mãe não tá ouvindo. Marcos Chiesa. Só dizer que eu amo muito minha mamãezinha.
Zuckerman. Verinha Zuckerman e Fofó Eva e todas as suas. Muito obrigado pela criação com o talquinho que vocês me deram. Muito amo bem. Vocês demais. Louro José. Mamãe. Ana Maria, que é a mãe. Ana Maria. Mãe, foram 5 anos longe de você nos dias das mães. Esse ano vai ser diferente, né? É igual. Senna, você gostaria de falar alguma parar coisa? Para todas as mães. Um beijo para minhas duas Cecílias, né? Que é minha avó e minha mãe. Ué, bom dia das mães. Nossa, beijo. Muito bem. Tchau, um beijo para todas as mães. Nós voltamos segunda-feira aqui na Clã. Tchau. Terminou! Mas já terminou? Terminou! E eles não desistem! Se já terminou, vamos acabar. Já está na hora de encerrar. Pra quem já almoçou, pode aproveitar e sair pra cagar. Acabou mesmo. Acabou mesmo.